presidente, presidente senadora Zenaide, senhoras e senhores senadores, nós estamos à véspera de mais um julgamento do Supremo Tribunal Federal sobre a prisão após julgamento em segunda instância. É a sexta vez que isso acontece dentro do curto prazo de 10 anos. Desde 2009, o Supremo já se manifestou 5 vezes sobre essa questão, inclusive alterando a jurisprudência, meu companheiro senador Omar, 5 vezes. Fica para o país a imagem de algo como o que eu chamei em maio passado, senador Stevens, de jurisprudência flutuante. É a ideia de que todas as decisões judiciais a respeito de temas de extrema relevância para a vida dos brasileiros podem, por um capricho de alguns ministros, mudar de repente. Bastaria para isso a posse de novo ministro ou uma alteração de humor de outro já em exercício. Pior ainda, fica no ar a terrível suspeita de que ponderações de natureza política poderiam influenciar essas radicais alterações. Informa-se a propósito que um dos ministros efetivamente mudou 2 vezes de posição. Até agora, nada disso contribui para a imagem de uma Suprema Corte regida por princípios normalmente associados ao Poder Judiciário, como a prevenção da estabilidade e a absoluta imparcialidade dos julgados. Senador Girão, senador Regufe, a primeira vez que o Supremo Tribunal Federal foi apelado a interpretar o inciso 57 do artigo 5º da Constituição ocorreu em 2009, quando advogados de um fazendeiro acusado de tentativa de assassinato recorreram à corte contra um pedido de prisão do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, invocando justamente esse dispositivo constitucional. Ao analisar o pedido de habeas corpus, os ministros decidiram mantê-lo solto até a análise do último recurso possível. Em outubro de 2016, 2 ações protocoladas no Supremo, uma pela OAB do Brasil, pela OAB Nacional, e outra pelo Partido Nacional Ecológico, que é hoje o atual Patriotas, e novamente mudou de posição. Por 6-5, a Corte entendeu ser possível a prisão após a condenação de segundo grau, embora a decisão fosse sobre um caso específico. Juízes de todo o país passaram a usar o entendimento para proferir mandado de prisão de condenado na segunda instância. À época, votaram a favor da prisão em segunda instância os ministros Edson Fachin, Luiz Roberto Barroso, Teoriza Vasco, Luiz Fux, Gilmar Mendes e Carmen Lúcia. Já Marco Aurélio, Melo, Rosa Weber, Dias, Toffoli, Ricardo Lewandowski e Celso Melo votaram contra. E aqui a gente vai elencando essas mudanças, o que eu chamo de jurisprudência flutuante. Em abril de 2018, nova mudança. Negaram um pedido de habeas corpus do ex-presidente Lula. Aí a ministra Rosa Weber votou contra o habeas corpus, agora não sabe como ela vai votar. E houve novas tentativas de se colocar o tema em discussão no Supremo, sempre acompanhado de agitação política e de movimentação partidária. E haja jurisprudência flutuante. Em um desses casos, a prisão após julgamento em segunda instância chegou a entrar formalmente na agenda do Supremo, sendo dela retirada hora antes da sessão. Vejam só como eles procedem, como eles tratam a coisa pública, senador Cajuru. É evidente que essas idas e vindas apenas reforçam as interpretações verdadeiras ou não de que se agia por conveniência política. E eu usei aqui a expressão jurisprudência flutuante para caracterizar essas surpreendentes indas e vindas, senadora Zenaide. Mas que o humor do brasileiro já chama de outro, já há quem chama de banana boat. Tamanha as intempéries, tamanho vai e volta. Lembrando futebol, senador Cajuru. Faz que vai, não vai, mas acaba fundo. Lembrando o Daril. Os que pedem a vedação das prisões após a segunda instância alegam, eu não vou nem dizer as alegações aqui para a gente poder realmente fugir do tema escrito. A gente descreve aqui essas mudanças que eu disse desde o começo, 5 mudanças em 10 anos, e fica uma jurisprudência flutuante, deixando o país nessa insegurança jurídica. De qualquer forma, o Supremo Tribunal Federal manifestou-se mais uma vez, agora eu falo da 5ª,
senador Stevenson, sobre a questão agora em abril de 2018. Tratava-se então de um habeas corpus específico sobre a libertação do ex-presidente Lula. Foi negado, como vimos a ministra Rosa Weber, informando que, embora pessoalmente se colocasse contra a prisão após segunda instância, respeitava a jurisprudência vigente. E o placar foi de 6-5. Isso não é o que deseja o país, isso não é o que desejamos todos nós. A incerteza de mudanças abruptas de orientação na Suprema Corte do país, por força de contingências políticas e de oscilações de temperamento, só nos causam temor jurídico, só nos causam preocupação. Senhora Presidente, senadora Zenaide, senhoras senadores, senhores senadores, jurisprudência, interpretação dos principais textos do país, nada disso é coisa para leigos. É por isso que se escolhe pessoas sabidamente competentes, de competência reconhecida, ou deveria ser. Não por acaso a Constituição exige, para a escolha dos ministros supremos, notável saber jurídico e reputação ilibada. Mas é impossível negar que, diante desse quadro que está se espraiando, a gente não tem tanta gente assim, né, de conhecimento, de saber jurídico e reputação ilibada. Interpretação: amanhã vão fazer tudo de novo, ou nada de novo. E a gente tem que estar tratando isso aqui. Eu já vi o senador Girão tratar disso aqui, o senador Álvaro Dias, senador Rigufi, senador Cajuru, e a gente tem que voltar ao tema. Eu acho que se a gente hoje aqui conseguir uns 20 discursos nesse sentido, alertando, chamando a atenção da população brasileira desse perigo que é essa jurisprudência flutuar a cada momento, ao bel prazer de um ministro que estava lá, senadora, minha senadora nobre, juíza, nossa competente companheira, senadora Selma, juíza competente que sabe do que a gente fala, julgar a bel prazer. Se assume um novo ministro, ele muda. Ou então muda de opinião. Votou assim de um jeito e vota aqui assado. Eu acho que isso aí tem que ser um tema do Senado hoje. Longe de mim, e já concedo a palavra com o maior prazer, a senador Girão, senador Rigufi, longe de mim querer pautar o Senado. Eu só acho que nós temos a obrigação hoje de tratar desse assunto. Porque, e no fim eu vou repetir aquela célebre frase que eu gosto de dizer em relação ao Supremo. Porque é preciso que a gente diga assim, e quem que neste país pode não desafiar, mas quem neste país pode colocar o Supremo Tribunal Federal no seu devido lugar, senão o Senado? E nós não podemos desperdiçar essa oportunidade. Eu ouço o senador Girão com o maior prazer, em seguida o senador Rigufi. Senador Plínio, primeiramente eu queria lhe cumprimentar pelo seu pronunciamento, sempre sereno, tranquilo, sem alterar a voz, mas com uma indignação que é natural hoje da maioria do povo brasileiro pelo Supremo que tem. O Supremo, ele faz política, senador Cajuru. E ele está vivendo de política. A gente vê as reuniões de bancada aqui com o presidente do Supremo se reunindo. E nos corredores aqui do Senado, senador Rigufi, o que a gente observa é um comentário de que está tudo definido para amanhã. Está tudo definido. Mas eu sou um cara otimista, eu sou um cara esperançoso e acho que esse eventual combinado amanhã, que vai soltar, que poderia soltar 196 mil... pessoas, criminosos, sejam eles pedófilos, traficantes, estupradores, sequestradores, eu espero, sinceramente, que amanhã aconteça um milagre. E milagres acontecem. Que os ministros tenham um bom senso, tenham sabedoria de perceber que o restinho de respeito que o povo brasileiro tem àquela importante casa, e é importante sim para a democracia, um Supremo forte, agora um Supremo que ele pelo menos tenha um pouco de vergonha de suas atitudes,
tão questionadas e que essa casa vai fazer, mas vai em nome de Jesus. Ela vai fazer uma CPI. Ela vai fazer. É uma questão de tempo. E cada atitude deles é uma por semana, senador Regufe. É uma, pode fazer o cálculo, é uma por semana. Cada atitude do Supremo Tribunal Federal é um caminho a mais para que se haja essa consciência de se fazer essa tão esperada CPI que vai abrir essa caixa preta do único poder que ainda não foi investigado no Brasil. CPI da Lava Toga é urgente. Eu fico feliz, senador Plínio, lá no seu Amazonas, seu querido estado, que os seus olhos brilham quando o senhor fala do seu estado. Eu acho que é o mesmo sentimento que o povo do meu Ceará tem tido. Lá, não tenha dúvida, a maioria do povo cearense está repudiando hoje as decisões do Supremo Tribunal Federal e quer não apenas a CPI da Lava Toga, mas quer também, e está crescente, o impeachment que seja analisado, pelo menos, o impeachment de alguns ministros que têm fatos determinados, eu repito, fatos determinados. O senador Cajuru teve acesso dessa grossura aqui, com documentos, com tudo, e que o brasileiro quer só uma coisa, gente. Só uma coisa, senadora Selma, senador Iovisto, senador Stives, o povo brasileiro quer a verdade. Ele quer que o seu país seja passado a limpo em tudo. E é um direito que ele tem. São décadas de sofrimento de pessoas passando por necessidades num país rico como o nosso. Teve uma matéria agora, senador Cajuru, se eu não me engano foi no estado de Pernambuco, que saiu um anúncio para um emprego simples. Era filas no em quarteirões, como a gente chama lá aqui em Brasília, em quadras, filas e filas, foi em Recife. E aqui a gente vive numa ilha da fantasia e não se tem preocupação com decisões que afrontam a ética, que afrontam valores do povo brasileiro, que é trabalhador, que é digno, que é honrado, que é um povo de princípios. Vamos passar limpo esse país. Eu espero sinceramente que os ministros do Supremo Tribunal Federal, nossa Corte Suprema, eu acredito muito no ser humano. Eu acredito que o ser humano, ele tenha uma luz, que ele em algum momento ele perceba para onde ele está levando, porque o que está acontecendo é o seguinte: o Supremo está aos poucos, e essa faísca pode pegar tudo, está tocando fogo no país, com decisões altamente impopulares. A Operação Lava Jato é um patrimônio inesgotável do povo brasileiro. A Operação Lava Jato é um orgulho do povo brasileiro. Orgulho, com repercussão internacional no combate à corrupção, é uma referência à Operação Lava Jato. Então, para concluir, eu queria apenas colocar para a Vossa Excelência que eu espero, eu tenho confiança numa percepção da humanidade dos ministros do Supremo Federal, Tribunal Federal, para que possam ter uma decisão com sabedoria. Amanhã o Brasil está de olho no Supremo Tribunal Federal sobre essa decisão de segunda instância, que não vai beneficiar, não é só ex-presidente condenado por corrupção, não. É muita gente que está envolvida, 196 mil pessoas, quase 200 mil pessoas. Isso que precisa entender os criminosos da mais alta periculosidade. Que Deus abençoe o Brasil e que estejamos aqui a postos para ver o bem e a ética triunfar. Obrigado, senador Girão. Senadora Zenaide, eu peço permissão para ouvir o senador Regufe e depois um minuto para que eu possa encerrar o meu discurso. Senador Regufe, por favor. Senador Plínio, eu vou tentar aqui ser rápido.
Eu defendo a prisão em segunda instância desde o meu mandato como deputado federal. Portanto, muito antes dos casos de A, B ou C. E considero que ela é importante dentro do nosso arcabouço jurídico. E por quê? Porque hoje, uma pessoa que comete um crime, ela tem tantos recursos para se fazer, que aquilo vira meramente uma questão protelatória. E faz com que, às vezes, um criminoso, seja alguém que desviou dinheiro público, seja alguém que cometeu um outro crime, fique por anos e anos impune. E o sentimento que passa à sociedade é o sentimento da impunidade. Então, eu penso que é mais justo se ter a prisão em segunda instância e sem o prejuízo da pessoa poder continuar recorrendo e fazendo os demais recursos. Mas já na segunda instância, ter a prisão e o começo da pena. Não é no sentido de punir alguém. Aliás, a pessoa tem que ser muito sádico para querer ver o outro sofrendo. Não é no sentido de punir uma pessoa, de querer ver essa pessoa sofrendo. É no sentido daquilo ser exemplo para que aquele caso não se repita. E que outras pessoas não sofram casos parecidos. É para isso que serve a justiça. Então, eu considero que, dentro do que eu considero um sistema jurídico justo, a prisão em segunda instância ela é extremamente positiva. Você tinha no Brasil bandidos do colarinho branco que cometiam crimes e que ficavam 10, 15 anos sem ir para a cadeia. Por quê? Porque era recurso atrás de recurso, recurso. Porque era recurso atrás de recurso, recurso atrás de recurso, e alguns meramente protelatórios. Então, eu considero que a prisão em segunda instância é um avanço, sim. E defendo isso desde o meu mandato de deputado federal, portanto, muito antes do caso de A, B ou C. Agora, considero também que o Congresso Nacional tem que fazer uma reforma do Código Penal. O Congresso Nacional, ele às vezes se omite de discutir alterações na legislação e faz com que a legislação brasileira, ela às vezes não produza resultados justos para o cidadão brasileiro. Então, é importante sim que o Congresso também coloque para votação alguns projetos que estão tramitando, que parlamentares chegaram aqui, apresentaram e que ficam lá numa... Já vou encerrar, senhora presidente. E que ficam lá numa gaveta sem serem votados. Então, considero importante a prisão em segunda instância e considero importante também que o Congresso Nacional aperfeiçoe a legislação brasileira do ponto de vista da legislação penal. Agora, sem dúvida nenhuma, a prisão em segunda instância é um avanço no sentido de combater uma coisa que todos nós sempre ouvimos desde pequeno, que esse era o país da impunidade. Então, ela é um avanço e eu sempre defendi ela, continuo defendendo e espero que o Supremo Tribunal Federal tenha responsabilidade com o país nesse julgamento. Obrigado, senador Rigoff. Presidente Zenaide, eu me sinto contemplado numa parte do senador Girão e do senador Rigoff. Me permita só 2 minutos para encerrar aqui. A verdade, o princípio da presunção da inocência ou presunção de não culpabilidade, alegado pelos que tentam impedir a prisão após sentença de segunda instância, não pode ultrapassar, anular outro princípio, que é o da vedação da proteção insuficiente. A justiça precisa ser estável, eficaz e rápida. Existe um consenso a respeito. Não cabe à Suprema Corte mudar toda a jurisprudência ao sabor de impulsos de momento de jogo político ou de simples volubilidade deste ou daquele ministro.
Eu termino mais um discurso e vou ficar aqui mais 7 anos repetindo o que disse dentro do primeiro minuto, senadora Zenaide. A Suprema Corte Federal pode muito, mas não pode tudo. E cabe a este Senado botar um freio nos maus ministros. E é isso que vamos fazer hoje aqui. Obrigado, presidente Zenaide. Obrigada, senador Plínio Valério. Pela ordem, aqui presidente. Para assumir. Desculpa, pode concluir. Pela ordem. Pela ordem, então, senador Cajuru, em seguida, a senadora Zenaide, que já está a postos para a sua fala. Agradeço, senador Plínio. Eu queria aqui, para a nossa pátria amada, recordar o que vivi ontem à noite. Evidente, concordando com cada uma das palavras expressadas pelo corajoso senador Plínio Valério, eu jantava com um casal. Depois outro casal chegou. 4 jornalistas consagrados do Brasil comigo no restaurante aqui. E comecei falando para eles, inclusive está presente esse ser humano raro e homem público raro, o senador Oriovisto Guimarães. Eu contava a eles uma história de um gesto dele comigo ontem aqui na casa, que eu fiquei emocionado. E não vou esquecer jamais. Gratidão. Gratidão quem não tem, não tem caráter. Senadora Zenaide, o dono do restaurante veio até a minha mesa. Cumprimentou pelo trabalho nosso aqui, citou vários de nós aqui, várias, pelos comportamentos, pelos pronunciamentos. E ele veio dizer que até pouco tempo, por diversas vezes no restaurante dele, pedia uma mesa reservada, escondida, um dos 11 ministros do Supremo Tribunal Federal, que todo mundo deve saber quem é. É aquele que tem as iniciais GM, correto? GM. É aquele sapo. É aquele monstro. Ele jantava, senadora Zenaide, semanalmente, com figuras como Aécio Neves, entre outros deste país, rigorosamente corruptos, comprovadamente corruptos e soltos. Então, eu não tenho esperança nenhuma amanhã. Eu fico feliz de um homem de fé, como é o senador Girão, de falar aqui, a senadora juíza Selma, que é 100% do bem, falar aqui em otimismo. Não, Cajuru, calma. Eu não tenho otimismo nenhum sobre amanhã. Carta marcada, a gente já sabe o que vai acontecer. E quero aqui deixar claro aos petistas, para que eles entendam o que é ser um homem de posição. Eu não sou de oposição e nem de situação. Eu odeio a palavra direita, odeio a palavra esquerda. Eu tenho posição na minha vida, graças a Deus. E por ter posição, eu aceito o argumento de que é discutível a prisão de um Lula, por exemplo. Agora eu pergunto, quem no Brasil discute a prisão de um Sérgio Cabral? Amanhã, de repente, ele fica solto. Alguém aceita um Sérgio Cabral que fez o que ele fez? Um Eduardo Cunha, saímos do nosso meio, um Marcola, um estuprador de filha. Então, gente, não tem cabimento, não dá. E aí, para terminar, eu convido quem não viu, vejam o vídeo do raro jornalista brasileiro Augusto Nunes, que a revista Veja trouxe neste final de semana, exatamente reproduzindo o que eu denunciei 3 meses e meio atrás nessa tribuna, que a senadora Zenaide Maia vai fazer uso agora. Um vídeo de 1 minuto que prova que esse mesmo ministro, que é um dos piores lá, tem alguns bons lá, mas ele está
entre os piores, não, ele é o pior, né? Ele é a escória da escória, né? Esse, simplesmente, ele é ministro do Supremo e, paralelamente, ele tem uma empresa, um Instituto de Direito, perfeito? Onde ele recebe 900 mil reais, quase um milhão, dos quais 40% do dinheiro público de Itaipu, de governos de estado, como inclusive o meu estado de Goiás, que chegou a pagar para ele 6 milhões de reais, de empresas como JBS, ligadas a políticos. Ou seja, como é que um cara, gente, eticamente pode ser ministro do Supremo Tribunal? Vai tomar uma decisão amanhã que o país espera. Como é que você vai acreditar nesse cara e em outros que estão lá? E, paralelamente, o cara é empresário, fatura dinheiro público. Se um de nós aqui fizer isso, a gente vai para a cadeia na hora. E ele? Vai para a cadeia? Então, desculpe, eu não tenho otimismo nenhum e vou continuar até morrer. E até em outra vida, lá de cima, falando o que eu quiser, esbravejando, chamando de canalha, de corrupto, de vulpino, de soez, de enxurdeiro e tudo quanto é adjetivo que vocês imaginarem. Desculpe pelo tempo, desculpe pelo desabafo. Imediatamente, senador Cajuru, eu passo a palavra agora para a senadora Zenaide Maia, do estado vizinho ao meu, que é o Rio Grande do Norte.